Dados netos se interina Centro de Saúde Comor, relação com moras dengue, nebe resista a se Centro de Saúde refere, a se fulanzaneiro, tomar sutinang ne. Além de neia mos moras infecção respiratória, nebe resista com número paciente barak. Se da durante ne agora da dao que ha saída, resista iha começa se janeiro ho março, moras ida asli mak ida iha infecção respiratória. Nem mak ya. Tirmai muras kulit, diarrea, hipertensi, iamus asidenti, pneumonia, muras relasang seksual nian, pis muras mata nian, konjungtivitis, iamus malnutrisi, pis iamus tuberkulosi. Ini berarti ini ada muarasan dulu nih bemak. Mai. Sing iamus labari ko emapot. Idani mas idani total ini det mak total det mai de ima bot hola bariki pajia Tuhan san barokot. Tuir dadus hahu si fulan janeiro to março Centro Saúde Comor resista mora sanesan diaria inspeção respiratório dengue pneumonia hipertensia malnutrição no selutan. Felicitas Borges Batli Sarmento GMN.